A Martinello tem uma filosofia de relacionamento muito forte com as comunidades. Todos os anos, patrocinamos centenas de eventos culturais, esportivos, religiosos e filantrópicos em todas as cidades onde estamos presentes. Somos uma empresa muito presente na vida das comunidades. Esta nossa nova parceria representa a nossa crença e esperança na educação. A educação pode mudar e salvar muitas vidas. E com essa biblioteca, estamos colocando mais um tijolo nessa nossa grande obra, que é contribuir para melhorar a vida das comunidades aonde estamos presentes. Então, mais do que nunca, agradecer a todos os envolvidos, em especial Eletromóveis Martinello, que teve a sensibilidade de buscar fazer com que esse projeto pudesse acontecer na sua materialização. Estamos muito gratos e queremos dizer que é desta forma que se transforma um município, que se transforma o estado e que se transforma uma nação, investindo nos nossos pequeninos e garantindo o presente e, sem sombras de dúvida, o destino do nosso futuro.